Declaro aberta a reunião. Agora são 2h14, a gente interrompeu a programação da TV Assembleia porque acaba de ter início aqui no plenário da Assembleia Legislativa a reunião ordinária desta quarta-feira. Os trabalhos foram abertos pelo deputado Charles Santos e neste momento o deputado Zé Guilherme lê a ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Controladores inscritos para grande expediente, quando eles são encaminhados, os projetos de lei número 4.027, 4.029/2022, os requerimentos números 11.918, 11.919/2022 e comunicações da Comissão de Segurança Pública, duas. Ato contínuo, o presidente registra a presença nas galerias de alunos da Escola Estadual José Álvares Filho, do município de Guarani, na Zona da Mata. Proferem discursos os deputados Cristiano Silveira, a deputada Andréia de Jesus, os deputados Virgílio Guimarães, Coronel Henrique e doutor Jean Freire, e a deputada Beatriz Cerqueira. Esgotado o prazo destinado a esta parte, passa-se a segunda parte da reunião, em sua primeira fase, momento em que a presidência profere decisão determinando os termos do parágrafo 2º do artigo 173 do Regimento Interno, a anexação do requerimento número 11.877/2022 ao requerimento número 11.750/2022, por guardarem semelhança entre si, informa ao plenário que foram aprovados, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos 11.918, 11.919/2022 e da ciência das comunicações hoje apresentadas. Nesse passo, o presidente verifica de plano a inexistência de quórum para a continuação dos trabalhos e encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 26, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Obrigado, deputado Zé Guilherme. Em discussão a ata, não havendo quem sobre ela se manifeste, doa por aprovada. Não havendo correspondência a ser lida, a presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, o nobre deputado Carlos Pimenta. Boa tarde, presidente, caro amigo deputado Charles. Boa tarde às senhoras, senhores deputados presentes. Nós estamos aqui hoje em Montes Claros, participando desta reunião. E o motivo maior que me leva a utilizar a tribuna da Assembleia Legislativa nesta tarde de quarta-feira, dia 26 de outubro, é para que eu possa prestar uma homenagem a um dos mais ilustres montesclarenses, que se estivesse vivo, estaria hoje fazendo 100 anos de idade. Eu me refiro ao montesclarense Darcy Ribeiro, um grande homem, cidadão do mundo, cidadão brasileiro, e que tem as suas origens, as suas bases, o seu alicerce aqui na nossa querida Montes Claros. Deputado Carlos Pimenta, Darcy Ribeiro, pois não. Peço perdão a Vossa Excelência, fazer a interrupção à sua fala, apenas para fazer o registro da presença dos alunos do curso de Direito de Faculdade UNA, Linha Verde, presente aqui na Assembleia nesta tarde. Sejam muito bem-vindos. Assim, com a palavra, Vossa Excelência. Perdão. Muito obrigado, deputado Charles. Darcy Ribeiro, ele nasceu exatamente no dia 26 de outubro de 1922, e hoje a cidade toda, em júbilo, comemora o centenário do nascimento de Darcy Ribeiro. Darcy Ribeiro foi, além de tudo, né, um grande educador. Ele foi político, antropólogo, um educador,
que deixou a sua marca indelével aqui no nosso país. E Darcy Ribeiro tem a sua base familiar aqui na nossa cidade. O seu irmão foi prefeito de Montes Claros, por sinal, um dos maiores prefeitos que Montes Claros já teve, o nosso inesquecível prefeito Mário Ribeiro. E Mário, exatamente como o Darcy, era essa pessoa extrovertida, uma pessoa amiga, que pensava muito além da sua época, uma inteligência insuperável. E esses dois irmãos, Mário Ribeiro e Darcy Ribeiro, eles realmente trabalharam muito pelo nosso país. Darcy Ribeiro foi exilado, morou no Uruguai durante muitos anos. E assim que voltou ao Brasil, Darcy Ribeiro, ele passou, assim que retornou ao Brasil, ele foi o criador dos Centros Integrados de Ensino Público, os famosos CIEP. Então, mostrando a sua aptidão, a sua vocação para o setor educacional. Foi o defensor, um dos maiores defensores da democratização do ensino público no nosso país, ensino público de qualidade. Então, Darcy já projetava a importância de se investir no ensino público do nosso país. Ele defendia tudo e sempre dizia que o país que não investe na educação, o país que não valoriza principalmente a educação pública, que é a educação para todos. E nesse processo de democratização da educação pública, ele mostrou o quanto era necessário e o quanto era possível os governos brasileiros terem esse foco voltado para o setor educacional. Um homem formidável, um homem muito à frente da sua época. Ele foi o criador do Memorial da América Latina, fundado em 1989. Trata-se de um centro cultural muito importante até hoje, localizado na cidade de São Paulo. Na área política, foi vice-governador do Rio de Janeiro, trabalhando ao lado do inesquecível Leonel Brizola, sem dúvida alguma, um dos expoentes do meu partido, o PDT. E como vice-governador do estado do Rio de Janeiro, ao lado desse grande homem público, Leonel Brizola, ele lançou realmente a semente para que esses CIEPs, esses Centros Integrados de Educação, pudessem serem construídos, e isso aí foi a base para a construção de vários CIEPs em todo o Brasil. Aqui em Montes Claros, inclusive, nós temos dois que funcionam perfeitamente até hoje. A ideia do CIEP nós temos aqui em Montes Claros, um no bairro Maracanã e outro no bairro Renascença. Posteriormente, Darcy Ribeiro, ele era também um grande escritor, várias obras literárias, e ele ocupou a cadeira número 11 da Academia Brasileira de Letras. E, na época, o Darcy mostrava o quanto ele se sentia honrado. E no seu discurso de posse na Academia Brasileira de Letras, eu gostaria de pedir licença para poder fazer a leitura de um pequeno trecho que consta do seu discurso de posse na Academia Brasileira de Letras. E dizia Darcy Ribeiro: a lição mais clara que tiro de minha vida de lutas é que, aparentemente generoso e altruísta, na verdade fui eu e sou um egoísta. Delas é que me vieram os louvores, gratidões que mais me esquentaram o coração. Delas, principalmente, é que vem o decoro e a dignidade que minha vida tenho. Sou o beneficiário verdadeiro de minha benevolência. A vida me deu muito, graças, tem valido muito a pena. Hoje é que me tenho contente, frente a meus pares, grandes escritores brasileiros, neste alto pouso acadêmico. Nunca supus que alcançasse. Temendo o contrário, o desmerecia e invejoso. Me veio, porém, na hora certa dessa velhice que me ingresso, ainda não trôpego para consolar-me dela. Juntos aqui viveremos como aspirada imortalidade nossos aos conclusivos, convivendo cordiais naquilo que somos, uma amostra fiel da inteligência brasileira, tão variada como ela mesma. Isso é tudo. Muito obrigado. É o discurso de posse de Darcy Ribeiro.
Darcy faleceu aos 74 anos de idade, em Brasília, dia 17 de fevereiro de 1997. Vítima de câncer, em seu livro de memórias, escreveu: "Termino esta minha vida já exausto de viver, mas querendo mais vida, mais amor, mais saber, mais travessuras." É este o nosso grande Darcy Ribeiro. Darcy Ribeiro empresta seu nome ao nosso campus universitário da nossa querida Unimontes. Um projeto de lei de iniciativa da ex-deputada Elbinha, e era professora da Unimontes, e a Elbe apresentou naquela ocasião a proposta de lei dando o nome da Universidade Estadual de Montes Claros a Darcy Ribeiro. Darcy Ribeiro, ele tem várias obras e eu gostaria de poder citar algumas delas. Produziu diversas obras e ensaios nas áreas de antropologia, sociologia e educação. Além disso, ele escreveu alguns romances, Culturas e Línguas Indígenas do Brasil, em 1957. A Política Indigenista Brasileira, em 1962. A Universidade Necessária, em 1969, em plena repressão da ditadura militar que tivemos no nosso país. E é muito importante que todos os educadores, todos os professores, todas as pessoas que gostam de ler, possam ler essa obra, A Universidade Necessária. Olha como Darcy pensava, né, há tantos anos atrás, há mais de 50 anos atrás, e nos deixou essa obra-prima. Escreveu também Os Índios e a Civilização, em 1970. Os Brasileiros, Teoria do Brasil, em 1972. Configurações Históricas Culturais dos Povos Americanos, em 1975. O Dilema da América Latina, em 1978. Nossa Escola é uma Calamidade, em 1984. América Latina, a Pátria Grande, em 1986. E também uma grande obra, O Povo Brasileiro, em 1995. Darcy nos deixou vários romances. Maíra, 1976. O Mulo, em 1981. Utopia Selvagem, em 1982. E ligou em 1988. O Darcy Ribeiro era essa pessoa espetacular. Até hoje, nós temos essa memória viva de Darcy. Nós temos aí hoje, em Montes Claros, sendo apresentado no Centro Cultural Hermes de Paula, uma amostra das suas grandes obras, do seu passado, da sua vida. Os seus livros estão à disposição na Biblioteca Pública Municipal e também na Unimontes. Nós temos hoje no Centro Cultural Hermes de Paula e Montes Claros vários filmes, principalmente quando Darcy, ele morou vários anos com os índios brasileiros, salvo engano, em Mato Grosso do Sul, e ali ele aprendeu muito. Ali ele teve a base para escrever tantas obras literárias sobre as dificuldades dos índios, a cultura indígena, chegou mesmo até a lecionar o tupi-guarani em escolas públicas. É esse o Darcy Ribeiro, tio de um grande montesclarense, o Paulinho Ribeiro, que foi secretário municipal de meio ambiente em Montes Claros, ajudando o nosso prefeito Humberto Souto a nos dar, a promover essa grande administração. Eu quero deixar abraço também ao Ucho, foi vice-prefeito de Montes Claros, escritor, ao Fred Ribeiro, né, o grande médico de Montes Claros, oftalmologista, ao Marquinho Ribeiro, a Berta, a Maria, enfim, a dona Jaci, que era esposa de Mário Ribeiro, uma grande amiga de Darcy Ribeiro. E eu quero, nesse momento, além de render as minhas homenagens a esse grande montesclarense, a esse grande escritor, uma pessoa que nos orgulha. Eu tenho orgulho, como montesclarense, de poder apresentar o nome desse grande brasileiro e poder fazer essa humilde e simples homenagem neste centenário de nascimento de Darcy Ribeiro. Eu gostaria de fazer a leitura, para terminar o meu discurso, a minha fala, meu caro amigo Charles, de poder fazer a leitura de quatro frases de Darcy Ribeiro que ficaram na história brasileira e que hoje
nos faz muito a pensar. Primeira frase de Darcy Ribeiro, ele fala: coragem, mais vale errar se arrebentando do que poupar-se para nada. Olha bem como é que é profunda essa frase de Darcy Ribeiro. Mais vale errar se arrebentando, tentando, do que você se poupar para nada. Outra grande frase: só há duas opções nessa vida, se resignar ou se indignar. E eu não vou me resignar nunca. Mostrando a coragem do sertanejo norte-mineiro, mostrando, né, o arrojo desse grande homem, daquelas pessoas que fazem a diferença neste país. E como nós estamos precisando de pessoas que fazem diferença neste país, né? A gente sabe que o nosso Brasil hoje precisa de ser ousado, de pessoas que ousem, de pessoas que invistam, de pessoas que pensam à frente. E Darcy Ribeiro foi um desses grandes brasileiros, desses grandes mineiros e deste grande Montes Clarenses. Uma penúltima frase de Darcy Ribeiro: o Brasil, último país a acabar com a escravidão, tem uma perseguidade intrínseca na sua herança, que torna a nossa classe dominante enferma de desigualdade, de descaso. Olha aí como a gente está vendo aí nesse momento em que daqui a 3 dias nós vamos votar para presidente da República, né? Como a gente precisa de pessoas que realmente invistam neste país, que realmente acreditam nesse país, de pessoas que têm idoneidade, de pessoas que têm moral, de pessoas que querem um país melhor para todo mundo, um país de mais igualdade. E Darcy Ribeiro pensava nisso há tantos e tantos anos atrás. E eu termino a minha homenagem a Darcy Ribeiro, talvez citando a frase mais célebre de Darcy Ribeiro: se nossos governantes não fizerem escolas em 20 anos, faltará dinheiro para construírem presídios. Olha bem, muito obrigado, Darcy. Nessa última mensagem que você nos traz, para que a gente possa pensar em educação, para que a gente possa viver a educação. Se nós hoje investirmos mais na educação, e eu quero neste momento render as minhas homenagens ao nosso governador, Romeu Zema, que valoriza a educação de verdade, valoriza tendo boas escolas, valorizando os profissionais da educação. Se nós não construirmos as boas escolas, se nós não investirmos no setor educacional, daqui a pouco tempo vai faltar dinheiro para fazer presídios. Porque eu acho que o grande problema dos jovens que se enveredam pelo mundo do crime é a falta de um espaço no educacional, de uma área e de uma oportunidade na educação. Salve Darcy Ribeiro, grande Montes Clarenses, que está hoje certamente dando trabalho aos céus. E aqui na nossa cidade, aqui na terra, aqui nesse rincão, nesse pedaço de terra, nós homenageamos um dos maiores Montes Clarenses do Brasil, um dos maiores brasileiros, um dos maiores Montes Clarenses, o nosso inesquecível Darcy Ribeiro, o educador. Muito obrigado. Nós que agradecemos a manifestação de Vossa Excelência, deputado Carlos Pimenta. E agora, com a palavra, o nobre deputado Carlos Henrique, para o seu pronunciamento. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente, deputado Charles Santos. Eu estou aqui na cidade de Teófilo Otoni. Primeiramente, agradecer e parabenizar o discurso agora do querido amigo deputado Carlos Pimenta, né, e trazer a memória de um ilustre Montes Clarenses. E com essa frase que ele traz, a gente redobra nossas forças, né, de coragem, de ânimo, né, de ouvir uma frase tão ilustre: coragem, mais vale errar se arrebentando do que poupar-se para nada. E a gente vive um momento, deputado Carlos Pimenta, único na história do nosso país, e nós temos que realmente tomar posição diante daquilo que nós queremos. Momento extremamente delicado. E é preciso, nesse momento, ter coragem. Mais vale errar tentando do que se omitir
e sendo responsável por uma história dura, por uma história talvez não aquela que nós desejamos para os nossos filhos, para as futuras gerações que estão vindo depois de nós. E, de fato, a sua frase dita aí pelo Montes Clarence, ela realmente retrata muito um posicionamento que nós temos que ter nessas eleições, de muita coragem. Eu estou aqui na cidade de Teófilo Otoni, caros amigos e amigas deputados e deputadas. Nós estivemos ontem presenciando a assinatura da ordem de serviço feita pelo governador Romeu Zema do Hospital Regional de Teófilo Otoni, que atenderá o Vale do Mucuri e o Vale do Jequitinhonha. É uma obra esperada por mais de 10 anos e é uma obra que realmente ela ficará marcada na história da saúde pública recente do estado de Minas Gerais. E o governador Romeu Zema está de parabéns por fazer esse anúncio, primeiro anúncio de ordem de serviço entre os hospitais regionais do estado de Minas Gerais, foi feito aqui na Terra dos Vales. Nós sabemos que muitas pessoas do Vale de Jequitinhonha morreram por falta de assistência médica, de assistência de saúde adequada. Quantas pessoas morreram nas estradas buscando socorro médico e não havia, na ocasião, essa obra tão sonhada por todos nós. Porque se houvesse essa obra prometida por governos passados e que, lamentavelmente, eram obras somente da promessa e agora, de fato, ela se torna uma realidade, quantas vidas nós teríamos salvado? O governador Romeu Zema, ele disponibiliza aeronaves para que as pessoas possam vir do Vale de Jequitinhonha para serem assistidas em Belo Horizonte, serem cuidadas em Belo Horizonte. Isso vai acabar, né? O hospital daqui a 2 anos estará concluído, com equipamentos modernos, com investimentos importantíssimos, e esta obra, o povo de Minas Gerais, o povo dos vales, estão comemorando. E eu quero aqui render os nossos agradecimentos ao governador Romeu Zema, ao secretário de Saúde, Fábio Barcelê, por poder dar este anúncio, e que foi uma grande vitória, foi de forma efusiva, comemorada por todos que estavam ali presentes. Então, isso revoluciona a saúde pública aqui da região dos vales. O outro momento muito marcante foi a presença hoje aqui em Teófilo Otoni do candidato Jair Messias Bolsonaro ao lado do governador Romeu Zema. Impressionante o número de pessoas que estavam em Teófilo Otoni. Olha, haviam seguramente 40 mil pessoas. E os comerciantes, os empresários, não precisaram abaixar as suas portas, não precisaram fechar o comércio. Foi uma festa cívica, democrática, pacífica. As famílias estiveram presentes, crianças, jovens, casais. Foi uma das maiores festas cívicas, patrióticas, democráticas que o Vale do Mucuri e o Vale de Jequitinhonha já presenciaram. Foi uma festa linda. Também a presença da primeira-dama, a senhora Michele Bolsonaro, que esteve em Almenara também. Que festa linda na semana passada. Foram 4 mil pessoas presentes em Almenara. Então, o olhar do governo federal, eu tenho plena convicção que o olhar para o Vale de Jequitinhonha será diferenciado para o próximo governo que se avizinha. Temos certeza que nós vamos conquistar políticas públicas relevantes
e fundamentais para o Vale do Jequitinhonha. Já tem anúncios importantes feitos. Agora, recentemente, o lítio, que é tão explorado na cidade de Itinga, ele agora tem um processo de desburocratização e isso vai permitir a geração de emprego e renda no Vale do Jequitinhonha. Tudo que o Vale precisa é de empregabilidade, é de dar dignidade às pessoas do Vale. Então, esse anúncio foi feito, nós estamos muito felizes. O Exército já se encontra no Vale do Jequitinhonha, já com as máquinas e a presença de homens para fazer o início da BR-367, que não foi iniciada na presença há 2 anos atrás pelo presidente Bolsonaro, por conta de um processo da própria empresa que foi desqualificada, não foi um erro do governo federal. E essa empresa, infelizmente, ela atrasou e muito o processo da conclusão da 367. Mas nós vamos concluir, temos a certeza disso. Portanto, é fazer esse registro, presidente, de dizer aqui da alegria com que o povo dos vales estão agora presenciando. Eu digo aqui, foram 40 mil pessoas que estiveram acompanhando hoje o discurso do governador Romeu Zema e também do presidente Jair Messias Bolsonaro. Dia 30, nosso apelo é para as pessoas que se ausentaram das urnas. Nós não podemos nos omitir, nós não podemos transferir responsabilidade. A democracia, o direito ao voto foi duramente conquistada por muitas pessoas que até mesmo tombaram pelas ruas. Há décadas passadas, nós até as mulheres não votavam. Hoje as mulheres têm, estou vendo a Aninha aí, acompanhando o discurso, Ana Paula, hoje as mulheres podem votar de forma democrática, né, Ana? Há tempos atrás, no tempo do coronelismo, isso não acontecia, mulher não podia votar. E agora a mulher pode votar, mulher pode disputar a eleição, mulher está ocupando seus lugares relevantes na vida pública, estão dando a sua excelente contribuição e não poderia ser diferente. Portanto, o nosso apelo é para que essas eleições, as pessoas, o cidadão de bem, os cidadãos que preservam a sua família, que querem o bem da nação, aqueles que são contra a ideologia de gênero, aqueles que são contra a descriminalização das drogas, contra o aborto, aqueles que são contra os pequenos furtos, porque há candidato que incentiva o furto, há candidato que incentiva que os jovens de 14 anos possam roubar um celular para poder comer uma carninha e tomar uma cerveja, para poder brincar no fim de semana. Como pode um candidato a presidente da República ele incentivar que os jovens possam furtar celular? É esse tipo de candidato que a gente quer para a nação? É esse tipo de gente que quer retornar ao poder? Não, minha gente, nós não queremos retroceder, nós não queremos que o Brasil vire um vexame de ter um descondenado que saiu da prisão por uma canetada, de um amigo do Supremo, sai da prisão para ser candidato a presidente da República. É isso que a gente quer para a história do Brasil? É essa imagem que a gente quer construir do Brasil para o mundo? Não, minha gente. O Brasil está dando certo. É o Brasil da deflação. É o Brasil do combustível dos mais baratos do mundo. É o Brasil do emprego, já que o presidente Bolsonaro, ele herdou um Brasil com 13 milhões de pessoas desempregadas. Foi essa herança que Bolsonaro, ele herdou nesse país. Foram 13 milhões de pessoas desempregadas. Com pandemia, com guerra, o Brasil está num processo de deflação, 2 meses de deflação. O Brasil está melhor. O Brasil tem infraestrutura, a economia está sólida, há geração de emprego e renda. O mundo quer investir no Brasil, porque o mundo passa por um processo de inflação
Olha o que está acontecendo na Argentina. 50% da população da Argentina está vivendo na miséria, empobreceram. Olha as pessoas vindo da Venezuela buscando refúgio no Brasil, buscando oportunidade em solo brasileiro, buscando emprego, buscando liberdade, buscando realização dos seus sonhos. Portanto, se nós queremos um Brasil melhor, nós não podemos nos omitir. Então, aqueles que se ausentaram nessas eleições no primeiro turno, que se abstiveram, que anularam seu voto, isso não ajuda no processo democrático, isso não ajuda na transformação e nas mudanças sociais, econômicas, positiva. Portanto, não se abstenham, não fujam às suas responsabilidades, não fujam do seu compromisso. Aqueles eleitoras e aquelas eleitoras que nos acompanham pela TV Assembleia, tomem posição, porque a sua posição, seja ela qual for, ela vai definir o futuro do nosso país, ela muda a geopolítica do nosso Brasil, do mundo, muda a geopolítica do mundo. Você tem responsabilidade, cada um de nós temos responsabilidade. O que eu vi hoje aqui em Teófilo Otoni foi algo inesquecível, uma festa cívica, democrática, pacífica, a festa dos sonhos, da esperança de um Brasil melhor que todos nós queremos para os nossos filhos, para as futuras gerações que aí estão chegando. Presidente, parabéns pela condução dos trabalhos, estamos aqui cansados, estamos aqui, mas com muita vontade, com muita alegria, sobretudo por tudo que está acontecendo aqui no Vale do Mucuri e no Vale de Jequitinhonha. E aproveitar e agradecer mais uma vez os 20 mil votos que eu tive somente no Vale do Jequitinhonha. Nós vamos trabalhar dobrado pelo Vale. Nós vamos fazer muito mais do que aquilo que nós estamos fazendo ao longo desse mandato de 4 anos pelo Vale do Jequitinhonha. Vamos trabalhar pela geração de emprego e renda. Vamos trabalhar para melhorar a infraestrutura de acessibilidade das nossas estradas. Vamos trabalhar para que o produtor rural possa ter mais oportunidades, possam ter mais independência econômica financeira. O Vale de Jequitinhonha será o Vale dos Sonhos, o Vale das Transformações, é o Vale que vale. Forte abraço a todos vocês. Fiquem com Deus. Obrigado, deputado Carlos Henrique, parabenizando Vossa Excelência pela sua manifestação. Passo agora a palavra para a ilustre deputada Ana Paula Siqueira. Boa tarde, presidente. Boa tarde, senhoras deputadas, senhores deputados, todo o povo mineiro que nos acompanha através dos canais de comunicação da Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Presidente, eu volto à tribuna, a essa nossa valorosa tribuna aqui da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, para dizer e para convocar toda a nossa população para lutarmos, gente, pelo nosso patrimônio, pela Serra do Curral. Essa serra que foi tão debatida e intensamente discutida no primeiro semestre desse ano aqui na Assembleia. Nas últimas semanas, foram várias notícias que evidenciaram que nós aqui, deputados e deputadas, temos dito e denunciado a omissão deste governo do Estado de Minas Gerais e, muito mais que isso, os ataques ao nosso patrimônio natural. Em Minas Gerais, foram pelo menos 139 termos de ajustamento de conduta que foram assinados nos últimos 4 anos para permitir que as empresas façam a extração mineral. Isso, gente, 139 termos de ajuste de conduta. Sabe o que isso significa? Empreendimentos que estão sendo liberados e autorizados sem licença ambiental. Um jeitinho
que o governo do Estado dá para que as empresas operem sem o devido licenciamento ambiental, como foi com a Gucci aqui na nossa Serra do Curral. Isso mostrado através das visitas técnicas, das diversas audiências públicas que realizamos na Assembleia, além dos relatos trazidos pelos moradores da região leste de Belo Horizonte, que é a região onde essa mineradora atua e impacta negativamente na vida das pessoas e também o nosso bem patrimônio, nosso bem natural, que é a Serra do Curral. São empresas, gente, que atuam de forma irregular e que não são fiscalizadas, mesmo quando denunciadas, mesmo quando apontadas as irregularidades, elas não são fiscalizadas pelo governo. O que temos hoje aqui no estado de Minas Gerais é um modus operandi, podemos assim dizer, que deveria ser uma exceção, mas que é, na verdade, uma prática, uma regra num governo que já deixou claro que não se importa com o nosso patrimônio, que entrega e que continuará entregando as nossas riquezas sem qualquer preocupação com as práticas de sustentabilidade, de proteção da vida, especialmente de proteção das nossas áreas. Eu quero aqui lembrar, presidente, que a Gucci, ela já operava de forma ilegal desde 2020, mesmo diante das denúncias, inclusive muitas delas que partiram do meu gabinete e também dessa casa, de diversos outros parlamentares, todas elas ignoradas pelo governo do Estado. Segundo a apuração da Polícia Federal, não sou eu quem estou dizendo, tá, gente? É uma apuração feita pela própria Polícia Federal. Apesar de termos dito isso várias vezes aqui nas tribunas, nas comissões, nas audiências públicas, nas reuniões que nós participamos, junto com moradores e com toda a comunidade, a Gucci, ela fez a retirada irregular de 290 mil toneladas de minério de ferro em maio, junho e julho de 2020. Depois de tantas denúncias e de inúmeros prejuízos, depois de muito barulho, as atividades da empresa foram suspensas em setembro desse ano, quando finalmente a SEMAD, a Secretaria de Meio Ambiente do Estado, identificou a supressão de vegetação em área protegida. Eu tive lá, presidente, presencialmente em uma das visitas técnicas, e nós mostramos ao funcionário servidor da SEMAD que lá estava, que se tratava de uma área protegida, e ele nos falou ali verbalmente que a fiscalização não tinha identificado isso ainda. É lamentável, porque essa é uma secretaria que deveria cuidar e zelar do nosso patrimônio. Eu queria aqui lembrar que há 4 meses, na primeira audiência pública da Comissão Especial, da qual sou presidenta, o secretário especial, o secretário do responsável pelo CONEP, que é o Conselho de Patrimônio, esteve aqui nessa casa anunciando um decreto que protegeria a nossa serra. E há 4 meses ele falava que estava tudo protegido e tudo sob controle. Passaram-se 3 meses e as atividades foram suspensas somente agora e a nossa Serra do Curral segue ameaçada. Então, eu queria aproveitar hoje essa oportunidade de uso da palavra na tribuna para registrar que eu trago aqui novamente esse assunto, que é um assunto de interesse dos belo-horizontinos, mas também de todos os mineiros e de todas as mineiras, após o resultado da eleição, né? O governo do Estado foi reeleito e também de vários deputados, porque muitos ouviram o governador alegar que as ações em defesa da serra, ações nossas de deputados e deputadas que se posicionaram contra os ataques à Serra do Curral, que eram ações eleitoreiras. Mas eu afirmo aqui para vocês que o que ficou muito claro é que as ações eleitoreiras foram cometidas e praticadas pelo governador, que de forma falaciosa, como nós alertamos várias vezes aqui, publicou um decreto anunciando a proteção da serra e que nada fez de concreto. Então, é preciso registrar aqui, porque nós, deputadas e deputados, somos responsáveis pela proteção dos patrimônios do nosso Estado. E é o que estamos fazendo, é o que eu faço aqui na Assembleia, na coordenação dos trabalhos da Comissão Especial do tombamento da Serra do Curral, e também é o que eu fiz apresentando uma proposta de CPI
para investigarmos as ações do Estado junto à Serra do Curral. Mas eu quero dizer ainda, gente, aproveitando aqui a oportunidade, domingo que vem, agora dia 30, é dia de eleição, e nós vamos ter a oportunidade de eleger um presidente da República que tenha compromisso com os nossos bens naturais, que tenha compromisso com a pauta da sustentabilidade e proteção ambiental. O que está em jogo é a nossa democracia, o nosso patrimônio, a nossa sobrevivência, a dignidade. O presidente que aqui está, né, e que vai permanecer até o dia 30 com a força do nosso povo, ele tem consonância com o nosso governador e ele não tem compromisso de proteção. Precisamos, então, fortalecer a eleição do presidente Lula, que já manifestou, inclusive de forma pública, o seu compromisso com a Serra do Curral em visita aqui na nossa capital. E eu vou aproveitar a oportunidade para conclamar, né, todas e todos, especialmente as mulheres que têm compromisso com a perspectiva de futuro na nossa sociedade, que elas estejam conosco, né, indicando aí a renovação da presença no governo do nosso Brasil, de um presidente que tenha compromisso com a pauta da sustentabilidade, com o meio ambiente, mas, sobretudo, que tenha compromisso com nós, com as mulheres, né, com aquelas que têm o direito de votar e têm o direito de fazer uma bela escolha agora no dia 30, conduzindo alguém que respeita. Nós precisamos, gente, dar ao Brasil a oportunidade de retornar o ambiente em que nós tínhamos, que é um ambiente sem ódio, sem intolerância e livre das violências, inclusive estimuladas pelo atual presidente. E eu queria também, presidente, aproveitar que eu estou com alguns relatos aqui em mãos e eu quero iniciar esse meu próximo assunto lendo um requerimento, que é o requerimento de número 11.921 de 2022, é um requerimento de minha autoria, que é, na verdade, a solicitação a esta casa que seja formulada a manifestação de repúdio à Prefeitura Municipal de Ouro Preto por tentar criminalizar a luta legítima do povo ouropretano que visa o fim imediato da privatização de água no município e também pelas graves violências cometidas pela Guarda Civil Municipal contra os manifestantes do ato público realizado na sede da Prefeitura no último dia 19 de outubro, quando, com cacetetes, escudos, armas e gás de pimenta, a guarda ameaçou jovens, idosos, pais e mães de famílias que lutavam e que lutam contra a privatização em cumprimento à ordem do secretário de governo Yuri Borges Assunção e do secretário de Defesa Social Juscelino dos Santos Gonçalves. Esse requerimento já está protocolado e eu espero que a Assembleia o aprove o quanto antes, porque é inadmissível nós termos a população fazendo uma manifestação legítima do seu direito à água, do seu direito ao saneamento básico e serem agredidos pela Guarda Civil Municipal do município de Ouro Preto. É um absurdo o que aconteceu nessa cidade e esse assunto é um assunto extremamente importante, porque está acontecendo agora em Ouro Preto, né? A população se manifestando, a população brigando pelo direito à água, mas está previsto no plano de governo do governador do estado de Minas Gerais a expansão do processo de privatização do saneamento básico do direito à água. Então, o que está acontecendo hoje em Ouro Preto, gente, pode se repetir em várias outras cidades do estado de Minas Gerais e eu luto contra isso e é por isso que eu estou fazendo aqui, mais uma vez, o registro da priorização da pauta do saneamento básico. Os moradores de Ouro Preto receberam recentemente as contas de água em valores absurdos, chegando até a R$ 5.000. Eu estou aqui com uma conta em mãos, mostrando aqui o valor de R$ 5.298 sendo cobrado de uma família pela questão da água. Isso tudo, gente, depois do serviço, do processo de privatização dos serviços. E eu não posso deixar de dizer que isso é um absurdo. As famílias, sobretudo nesse momento, onde nós temos um empobrecimento da população, onde as pessoas perderam emprego, perderam oportunidades em função da pandemia, mas em função também da má gestão do governo federal do Brasil, privatizar a água, diminuir o direito das pessoas de acesso a um bem básico, fundamental, elementar. O que vimos em Ouro Preto é uma tentativa também, além de privação
da garantia da água para a nossa população, uma tentativa de criminalizar aqueles que manifestam quanto a alguma coisa que é direito da população. Então, isso é um absurdo. Eu quero aqui registrar a minha indignação, manifestar o meu compromisso com a população de Ouro Preto na luta pela garantia do acesso à água. E já também apresento aqui, presidente, de público, um outro requerimento que já está protocolado também de minha autoria, que solicita providências junto à Prefeitura Municipal de Ouro Preto para assegurar à população o pleno exercício do direito à água potável, para que se adote as medidas necessárias e urgentes para rescindir o contrato de concessão com a Saneouro, que é a empresa que está responsável aqui pela questão da água. E o nome já diz, né, gente? Saneouro, né? É a questão que aproveita aí a questão do saneamento básico para cobrar fortunas da nossa população, e isso nós não vamos permitir. Então, registrar esses absurdos que estão acontecendo aqui no estado de Minas Gerais, que dizem respeito à proteção da nossa serra, à proteção das nossas águas e à garantia do direito básico da nossa população, que é o direito ao saneamento e o direito à água. Pegando um gancho aqui na celebração dos 100 anos de Darcy Ribeiro, nós realizamos hoje pela manhã, na Comissão em Defesa dos Direitos da Mulher, uma audiência pública para ouvir profissionais importantes dentro da política de educação do nosso estado, que são as especialistas, os especialistas em educação básica, representadas aqui pelo SINDESP, que é o Sindicato do Estado de Minas Gerais. Ouvimos mães de alunos, ouvimos a participação de especialistas do estado inteiro. É importante registrar que os especialistas compõem uma parcela dos profissionais da educação e é uma categoria composta majoritariamente por mulheres, e elas trouxeram aqui para a Assembleia diversas reivindicações, além de explicar para a sociedade a importância do profissional especialista. Eles apresentaram situações absurdas que têm acontecido, presidente, dentro das escolas, com assédio moral a esses profissionais que recebem menos do que todos os demais profissionais da educação. E os especialistas são responsáveis pela integração do ensino-aprendizagem, na interação da escola com os professores, da escola com os alunos, da escola com a comunidade escolar. E é inadmissível que tantas reivindicações que eles apresentaram não sejam acolhidas pela Secretaria de Estado de Educação do nosso estado, fazendo um processo de isonomia, garantindo a remuneração adequada dessa categoria e promovendo, ao fim e ao cabo, um ensino de qualidade para todos e todos os nossos alunos. Muito obrigada, presidente. Eu que agradeço, deputada Ana Paula. Antes de chamar o próximo orador, eu quero fazer o registro aqui na galeria da Assembleia do nobre vereador Sérgio Ferrugem, caro colega de Ponte Nova, também do vereador Guto Malta e do procurador da Câmara, doutor Acácio. Sejam muito bem-vindos. Com a palavra, a ilustre deputada Beatriz Siqueira. Adorei o ilustre. Me senti uma pessoa importante. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos que acompanham os trabalhos aqui da Assembleia Legislativa nessa quarta-feira. Quero começar, presidente, falando de assédio eleitoral no trabalho. O que é assédio eleitoral no trabalho? Quando contratantes de empresas ameaçam trabalhadoras e trabalhadores, caso não escolham determinada candidatura ou oferecem benefícios em troca de voto. Como denunciar? Você pode denunciar ao Ministério Público do Trabalho, você pode acessar mpt.mp.br e clique em denuncie. O assédio eleitoral no trabalho é uma prática inadmissível. O voto é direto, universal e secreto. Qualquer pessoa apta a votar é livre para fazer a sua escolha, as suas escolhas.
Então, se você é vítima, está sendo vítima de assédio eleitoral no trabalho, está sendo pressionado pelo seu patrão a participar de reuniões, a vestir camisas e a votar em determinada candidatura, não aceite. Denuncie, e o seu voto é soberano, é livre, é secreto. Lamentavelmente, Minas Gerais figura como o estado com o maior número de denúncias no Ministério Público do Trabalho, denúncias de assédio eleitoral. Isso precisa nos envergonhar, porque o volume de denúncias de assédio eleitoral aumentou no nosso estado. Algumas coincidências da vida, não é? Nós, no segundo turno, foi exatamente após o primeiro turno. Logo depois do resultado do primeiro turno, o atual governador do estado, além de declarar apoio ao atual presidente da República, participou de uma reunião com prefeitos. Na sequência, um pouco antes, um pouco depois, a FIENG, aquela que defende minerar a Serra do Curral, aquela que defende minerar a Serra do Brigadeiro, aquela que defende a mineração nas nossas terras, a FIENG, que pelos corredores aqui da Assembleia distribuiu um caderno azul com agendas prioritárias da FIENG para agendas legislativas prioritárias da FIENG para 2022, e é nessa agenda prioritária que eles dizem que eles são contra a proteção da Serra do Curral, eles são contra a proteção da Serra do Rola Moça, eles são contra a proteção da Serra do Brigadeiro, eles são contra a proteção da Serra da Moeda. A FIENG, que processa ativistas ambientais, como é o caso do professor Apolo, por se posicionarem criticamente em relação à própria FIENG. A FIENG, que foi ao judiciário tentar a declaração de inconstitucionalidade no prazo da lei Mar de Lama Nunca Mais, era aquele prazo que as barragens tinham prazo para serem descomissionadas. Então, essa FIENG declarou apoio ao atual presidente da República. FAENG declarou apoio ao atual presidente da República. E os casos de assédio eleitoral dispararam. Minas Gerais, lamentavelmente, é o primeiro no ranking. Um ranking que é vergonhoso, porque nós estamos dizendo que existe, então, um forte poder político e um forte poder econômico que está pressionando pessoas a votarem uma determinada candidatura ou participarem de eventos de determinada candidatura, a vestirem a camisa de determinada candidatura. Então, é gravíssimo. Nós deveríamos ter um governador que se preocupasse com os mais de 300 imóveis sem energia lá no Morro do Papagaio. Será que qualquer região de Belo Horizonte teria o mesmo tratamento que o governo de Minas está dando à população do Morro do Papagaio? Que até hoje, no período da manhã, contávamos aí com 36 horas sem energia. Será que o tratamento seria o mesmo em áreas em que donos de mineradora morem? Em áreas que donos de locadoras de veículo morem? O governador deveria se importar e resolver problemas da vida concreta das pessoas, como é o caso da população de Morro do Papagaio, que está sem energia desde segunda-feira. O CRAS, lá no Morro do Papagaio, está com atendimento limitado. A unidade de educação infantil, EMEI, está sem aula. E, como eu disse, 300 imóveis estão sem energia. É o mesmo transformador que conserta um estrago. Lembra da CPI, da CEMIG? Um assunto vai puxando o outro, porque nós estamos falando do governo de Minas, não é? Lembra a CPI da CEMIG, em que nós identificamos que a precarização no serviço, que nós identificamos que os trabalhadores estavam trabalhando com sucata? Lembram? Sucata, não tem reposição de material, é com sucata, e é evidente que nós também já denunciávamos como a terceirização avançava. É o mesmo transformador. Eu ouvi agora há pouco a entrevista que o senhor Carlos concedeu a uma rádio aqui da capital, em que ele dizia isso, é o mesmo transformador. Transformador com o mesmo problema, arruma, estraga. Então, eu quero
lembrar o governador que ele governa Minas Gerais. Estou vendo aí o líder do governo chegando. Quem sabe podemos ajudar a população de Morro do Papagaio e, quem sabe, podemos ajudar toda a população belo-horizontina a ter o direito do transporte gratuito no dia da eleição, também defendido pelo governo do Estado, porque, lamentavelmente, o governador Romeu Zema, diferente do prefeito de Belo Horizonte, diferente da prefeita de Contagem, que já determinaram a gratuidade dos transportes no dia da eleição, o governador de Minas é contra. Por qual razão? Por que as pessoas não podem livremente usar o transporte no dia da eleição para exercer o seu direito de voto? Que, diferente do que o meu colega disse há pouco, nós não estamos em período de deflação, não, gente. Quem fala isso não está indo no supermercado, não está indo no açougue, não faz a sua própria compra, porque a vida da população piorou muito. E piorou muito não porque tem a ver com a guerra na Ucrânia. Piorou muito não porque tem a ver com Cuba, Venezuela ou Nicarágua, que são países sempre lembrados pela turma do atual presidente da República. Piorou muito por uma opção de política econômica do Paulo Guedes, que é o ministro do Bolsonaro. Então, se a população está com cada vez mais dificuldades, nós precisamos garantir que o dia 30 seja um dia da festa da democracia. Então, me espanta muito porque o governador Romeu Zema é contra a gratuidade dos transportes, sendo que já tem uma orientação nacional em relação a isso do próprio judiciário, ou seja, ele determinar a gratuidade não estaria confrontando nenhuma legislação, e mais ainda, ele, com tanta disposição de reunir prefeitos, deveria reunir prefeitos para um bem comum, não para a utilização da máquina pública, como nós vimos alguns prefeitos usando o carro da própria prefeitura para fazer atividade, virem atividade de campanha. Nós deveríamos ter um governador que nos liderasse em algo que fosse importante à população. Então, eu deixo aqui o apelo, ainda dá tempo, hoje é quarta-feira, do governador rever esse comportamento. Da mesma forma, ele protege tanto as locadoras. Eu já tentei quantas vezes pautar aqui no plenário. Vamos colocar o mesmo imposto, o mesmo IPVA para as locadoras e para as pessoas comuns? O governo não deixa votar aqui no plenário. Ele sempre faz gestão e retira o projeto de lei de minha autoria, dizendo que, colocando o IPVA da pessoa comum, o mesmo percentual das locadoras, que hoje as locadoras pagam menos do que o restante, toda a população mineira que tenha carro. Então, olha só, com que disposição o governador defende determinados grupos econômicos, deveria ter a mesma disposição para defender a população. A mesma disposição que o governo teve para, sabendo da mineração irregular na Serra do Curral, ter um cargo comissionado do governo que suspendesse a multa. A gente não pune, a gente suspende a punição. Tal é esse desejo de proteção das mineradoras no nosso Estado. Então, essa mesma disposição de defender mineradora, disposição de defender locadora, deveria ser a disposição de defender os interesses da população, aderindo aí à tarifa zero, ao transporte gratuito, no dia 30, que é o dia da eleição. Então, eu queria deixar aqui, presidente, essas questões. No tempo que me resta, ontem um colega deputado veio aqui à tribuna dizer que não encontrou o plano de governo do Lula. No site do TSE, todos os candidatos são obrigados, né, a colocar aí a proposta. Mas eu, como boa professora, pesquisei e trouxe aqui, ó, o Brasil de Fato, que tem uma síntese, não só do governo, de um governo, mas tem aqui sobre cada assunto dos dois governos. Nesse tempinho que me resta, que eu quero aproveitar cada segundo, que cada segundo importa, assim como cada voto é extremamente importante para o futuro da democracia do nosso país, eu vou trazer aqui alguns temas que estão aqui nessa edição do Brasil de Fato, para dar, inclusive, continuidade ao debate que o colega deputado falou ontem. Aliás, ele ontem pediu isso, né? Que nós pudéssemos trazer os temas ao debate. Saiba as principais diferenças entre os planos de governo de Lula e Bolsonaro. Enquanto petista, no caso é o Lula, diz que vai combater a fome e a miséria, candidato do PL, no caso é o Bolsonaro, afirma que estamos no caminho certo. Eu vou já direto para os temas. Vamos lá. Educação.
Lula. A promessa de Lula é que o Brasil voltará a investir em ensino de qualidade das escolas às universidades. O ex-presidente quer reverter os desmontes do atual governo e, para isso, irá resgatar os princípios democráticos da educação vinculado ao projeto de desenvolvimento do país, reforçando seu caráter público, gratuito, laico e inclusivo. O petista defende a manutenção das cotas raciais no ensino superior, a elaboração de políticas de permanência estudantil para jovens mais vulneráveis e a recomposição do Sistema Nacional de Fomento do Desenvolvimento Científico e Tecnológico. Essa é a proposta do Lula. Proposta do Bolsonaro. Muito criticado pelos sucessivos cortes de investimentos na educação, Bolsonaro afirma que, numa próxima gestão, quer dar continuidade ao seu projeto para a área. Eu me perco aqui, né? É uma continuidade de cortes no orçamento? Deixo aqui aberto para o colega que quis debater programas de governo voltar e a gente continuar a discussão. O presidente também relativa o papel do Estado na educação das crianças, jogando a responsabilidade mais para os pais, que, segundo ele, devem ser os principais atores. Citadas apenas uma vez no programa de Bolsonaro, o candidato não possui propostas específicas para as universidades brasileiras. Assistência social. Lula. Diante da volta da fome e da miséria no país, para Lula, a superação desse cenário é urgente e exige uma política de geração de emprego e renda aos mais pobres. Desmontada pelo governo Bolsonaro, o petista, Lula, irá reestruturar a rede de assistência única do Sistema Único de Assistência Social, SUAS, garantindo o acesso a políticas de inclusão. Ele também promete retomar e ampliar o programa Bolsa Família, de acordo com as atuais necessidades da população. Agora, o candidato Bolsonaro, responsável pelo interrompimento do principal programa social e de combate à pobreza do Brasil, Bolsonaro afirma que, em sua gestão, as famílias vulneráveis terão mais autonomia. Segundo ele, o país está no caminho certo. E, para a redução da pobreza, sua aposta é o programa Auxílio Brasil. Saúde. Lula. Na avaliação de Lula, o país passou por um período de falta de investimento e piora dos serviços de saúde pública. Para fortalecer o SUS, o petista propõe a ampliação das verbas, a retomada de programas como Mais Médicos e o Farmácia Popular, além de maior valorização dos profissionais da saúde. Lula ainda afirma, em sua plataforma, que não fosse a estrutura do SUS e o trabalho dos profissionais no combate à pandemia, a irresponsabilidade do atual governo na pandemia teria custado ainda mais vidas. Bolsonaro, mesmo tendo reduzido as verbas voltadas para a área e ignorado as orientações dos órgãos nacionais e internacionais de saúde no combate à pandemia, Bolsonaro afirma que sem saúde não há como uma população prosperar. Entre as propostas do candidato para a pasta estão a continuidade do programa como incentivo de atividade física e do programa Saúde Digital. Não é uma escolha difícil, não é, pessoal? Eu só falei de três áreas: educação, assistência e saúde. Mas eu poderia finalizar com duas imagens. O Brasil do futuro que você deseja é o que coloca uma arma na mão de uma criança ou o Brasil que coloca um livro na mão de uma criança? A decisão a gente vai tomar no próximo dia 30. Eu quero livros nas mãos das crianças. Obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Eu que agradeço. Pelo seu pronunciamento. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião, com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e a apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Comunicação. A presidência informa que foram aprovados conclusivamente, nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos números 11.932 a 11.936 de 2022 da Comissão de Segurança Pública. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno, Sala das Reuniões, 26 de outubro de 2022. A presidência encerra a reunião e convoca
as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 27, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Boa tarde a todos. Agora são 3 horas e 18 minutos. Você acompanhou de...